Boa tarde. Hoje é segunda-feira, 19 de setembro, e nós estamos retomando a série de vídeos experimentais de Outras Palavras. Vamos analisar um dos fatos mais destacados dessa semana. Próximo sábado, dia 24, o Partido Trabalhista Britânico fará uma nova eleição de seu líder. Todos os prognósticos indicam a vitória do rebelde Jeremy Corbyn, atual ocupante do posto. Ele despontou há um ano, embora não seja jovem, tem 67 anos, nem um novato na política. É membro da Câmara dos Comuns desde 1982. Corbyn emergiu por desafiar a liderança envelhecida, a liderança desgastada e impotente do partido, que havia jogado por terra toda a tradição de luta por igualdade e direitos para as maiorias. Sustentou e sustenta posições muito renovadoras. É responsável por um vendaval na política britânica, com o Partido Conservador no governo sendo obrigado a recuar de diversas posições. É atacado diariamente pela mídia, inclusive pelo The Guardian, que às vezes tenta posar de esquerda. Em 28 de junho, Corbyn foi questionado por um voto de desconfiança emitido pela grande maioria dos parlamentares do Partido Trabalhista, interessados numa volta ao status quo. Recusou-se a uma renúncia honrosa que lhe foi proposta. Recorreu às bases do partido, que, ao que tudo indica, reafirmarão seu mandato neste sábado. Vamos tentar compreender o que isso significa também para o Brasil, no momento em que é preciso reinventar a própria esquerda. A história do Partido Trabalhista Britânico, o Labour, é importante porque acompanha as principais tendências políticas no Ocidente na segunda metade do século XX. Fundado nos anos 1890, o trabalhismo participou de alguns governos fugazes antes da Segunda Guerra. Mas foi apenas depois do conflito que exerceu seu papel fundamental. Eram o que Eric Hobsbawm chamou de os anos gloriosos. A dominação capitalista nunca esteve em xeque, mas a existência da União Soviética, ainda que burocratizada, obrigava as classes dominantes a fazer concessões importantes às maiorias. O Labour soube tirar proveito dessa brecha. Entre 1945 e 51, o então primeiro-ministro Clement Attlee estabeleceu a política de bem-estar social do berço ao túmulo. Assegurou educação pública excelente para todos. Criou o Sistema Nacional de Saúde, também público. Nacionalizou as ferrovias, a energia, as siderúrgicas, as minas de carvão e o Banco da Inglaterra. Aceitou a independência da Índia e do Paquistão, desconstruindo o Império Britânico. Estas conquistas criaram consenso social e foram mantidas mesmo quando os conservadores tomaram o poder em 1951. Já entre 1964 e 70 e entre 1974 e 79, quando volta ao poder, o Labour estabelece o direito ao aborto, descriminaliza a homossexualidade e cria a universidade aberta. Mas aos poucos, a crise da social-democracia também o atinge. São tempos de estagnação econômica e de falta de criatividade política. Diante de déficits públicos crescentes e de inflação em alta, os trabalhistas, cuja principal base eram os sindicatos, adotam uma política de arrocho salarial. Vivem uma série de conflitos internos que desembocará numa derrota eleitoral acachapante em 1979. Quem vence é Margaret Thatcher, a dama de ferro que comandará na Inglaterra e em todo o mundo a adoção das contrarreformas neoliberais. Ao contrário do que ocorrera antes,
todas as conquistas alcançadas sob o governo dos trabalhistas serão, então, fortemente atacadas. A tragédia do partido amplia-se paradoxalmente quando ele volta ao poder em 1997, sob a liderança de Tony Blair, primeiro-ministro, e sob a égide de um mal chamado novo trabalhismo, o partido já está acomodado à nova ordem. Introduz reformas de mercado na saúde e educação. Impõe a cobrança de mensalidades nas universidades públicas. Ataca muitos dos benefícios do estado de bem-estar social que haviam sobrado após o reinado de Margaret Thatcher. E pior, no plano geopolítico, submete-se à política de guerra total liderada por George W. Bush nos Estados Unidos. Isso se refletirá em mais vigilância, ampliação dos poderes da polícia e restrição ao direito de manifestação e de protesto. Em 2010, os trabalhistas perdem o governo. Em 2015, já sem poder e sem identidade própria, sofrem uma derrota eleitoral estrondosa nas eleições gerais. O líder do partido, Ed Miliband, é forçado a renunciar. É nesse contexto desolador que emerge a figura de Jeremy Corbyn. Quando ele lança sua candidatura, ela é tratada com ironia. Durante os anos de decadência do Partido Trabalhista, Corbyn havia desafiado seguidamente a liderança do partido, votando contra suas orientações 428 vezes. Destacou-se em especial na oposição às guerras contra o Afeganistão e o Iraque. Mesmo como integrante do governo, liderou as manifestações contra a guerra e o movimento Stop the War. O próprio registro de Corbyn, em sua primeira candidatura à liderança do Partido Trabalhista, foi obtido como uma espécie de favor prestado por parlamentares que discordavam das suas ideias, mas a consideravam quixotesca, porém simpática. Tudo muda, no entanto, em 2 meses de campanha. As propostas radicais do postulante rebelde mobilizam os militantes do Partido Trabalhista. Em setembro, disputando com 3 outros pretendentes, ele obtém 59,5% dos votos. É uma vitória esmagadora. Eleito líder, não muda de discurso. Propõe ao Partido Trabalhista um programa de reformas que chocam o establishment. Quer o fim das mal chamadas políticas de austeridade, que atacam os direitos sociais para preservar os rendimentos e privilégios da aristocracia financeira. Defende a renacionalização dos serviços públicos e das ferrovias. Inova. Quando lhe perguntam de onde surgirá dinheiro para essas iniciativas, lembra que o Banco da Inglaterra imprimiu centenas de bilhões de libras para salvar os bancos no chamado quantitative easing. E indaga, não é possível haver um quantitative easing social? Não é possível imprimir dinheiro, não para dar aos banqueiros, mas para melhorar os serviços de infraestrutura e garantir os direitos sociais? No plano mundial, Corbyn rejeita a participação da Inglaterra nos bombardeios comandados por Washington na Síria. O governo conservador não consegue aprová-los. E, heresia suprema, opõe-se ao programa nuclear da Grã-Bretanha, honrando a tradição de militante anti-guerra e anti-nuclear. Propõe, os gastos nucleares devem ser destinados a serviços de infraestrutura. Essas políticas totalmente heréticas, face aos dogmas neoliberais, atraem a ira dos jornais. O público identifica o viés. Numa pesquisa recente, 51% dos britânicos disseram acreditar que os jornais do mainstream distorcem deliberadamente as notícias contra Corbyn. Apenas 29% não enxergaram essa distorção. Ao menos uma parte do eleitorado já não se deixa influenciar pela mídia. Sob liderança de Corbyn,
O número de filiados do Partido Trabalhista dispara, como mostra o gráfico. Em um ano e depois de um longo declínio, a militância é o dobro do que era. Os novos ativistas são quase todos jovens, antes afastados da política institucional. O fenômeno sugere: a crise de representação é tão vasta que as sociedades buscam qualquer brecha que haja para retomar as utopias, ainda que nos partidos tradicionais. Mas as velhas estruturas não se sensibilizam nem diante de números tão eloquentes. Em 28 de junho deste ano, depois de inúmeras tentativas anteriores, os parlamentares do partido, em sua grande maioria defensores do novo trabalhismo de Tony Blair, decidem, por 172 votos a 40, proclamar um voto de desconfiança contra Corbyn. Queriam que ele defendesse com entusiasmo a permanência da Grã-Bretanha na União Europeia, que foi rejeitada pelo eleitorado. Mídia e parlamentares esperam de Jeremy Corbyn o afastamento voluntário da liderança. Ele reage, convocando os eleitores a se manifestar diante do parlamento. Depois diz: só sairei se derrotado pelo voto. As eleições para a liderança serão sábado. Neste último fim de semana, até mesmo The Guardian, tão feroz contra Corbyn, parece admitir que não será possível afastar o líder rebelde. A velha mídia brasileira, tão incapaz de acompanhar os grandes temas internacionais, parece ainda mais silenciosa nesse episódio. Há razões para isso. Os jornais e TVs tupiniquins estão empenhados em demonstrar que o programa de contrarreformas de Michel Temer é inevitável, apesar de doloroso. O fenômeno Corbyn sugere o contrário. Todas as saídas dependem de decisões políticas. É como se no Brasil Dilma Rousseff tivesse convocado a sociedade após as eleições de 2016 e dissesse que, ao invés do ajuste fiscal, estava disposta a fazer os ricos pagarem impostos, a iniciar uma reforma política capaz de dar voz à cidadania, a abrir um grande programa de garantia dos direitos da periferia, a quebrar o oligopólio da mídia, a enfrentar o agronegócio, a realizar a reforma agrária, a respeitar e a defender as terras indígenas, a ampliar as relações com os BRICS, ainda mais importante. A rebeldia de Corbyn demonstra que a crise da velha política não é um beco sem saída. Seria possível esperar algo semelhante no Brasil? Haverá nos partidos de esquerda gente disposta a abandonar a política estéril de concessões sem horizonte? Que ocorre na Inglaterra e ocorreu em menor medida nos Estados Unidos com Bernie Sanders, demonstra. Há espaço para tanto. Só não sabemos, por enquanto, se haverá vontade política.